E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Free Fire. O vídeo de hoje tá espetacular, olha essa imagem, um suposto vazamento aí que tá chegando na próxima atualização. Não sei se é nessa, se é na outra. Essa arma louca, insana, que é a P90, galera. P90, ela vem pra disputar e pra brigar, pra ver qual é a melhor, se é ela ou se vai ser MP40, topzera demais. É o mesmo estilo de arma, é largar bala direto sem parar em cima do inimigo, tá? Vou estar deixando a gameplay de fundo com ela, original, oficial mesmo, na vida real, o maluco e a menina utilizando essa arma, que vocês vão ficar bolado mesmo que vai vir. Vai ser uma arma lendária, com certeza vai ser uma arma lendária aqui pro Free Fire, tá precisando disso, tá? É complicado eles trazerem armas novas sempre, porque eles precisam de autorizações da empresa responsável, tá? Fabricante responsável, não pode sair pegando e jogando a arma dentro do jogo, entendeu? Tem que ter autorização, tá? Tem que ter um contrato, então tem que ser aos pouquinhos, a galera vai implementando as paradas no jogo, topzera demais. Então vocês ficam com o vídeo aí, tá? Depois desse vídeo vai ter uma gameplay insana. Eu quero ver vocês brotando like nessa gameplay e assistindo até o final. Quero ver quem é fechadão mesmo, porque foi top demais, valeu? Então vamos embora pro vídeo. Tem cara caindo em cima, pingolão, é isso mesmo, Brasil? Nossa, eu tô caindo, melhorou a melhor ainda. Tem cara caindo no pingolão, tem cara caindo em cima do pingolão, legal. É, vocês estão com a mente muito do mal, Alanda. Vou na torrezinha aqui, hein, galera. Beleza? Coronha 3, pô, acho dá, uma... Eita, cristal ladrão, dou um tiro, filho de uma égua. Aí é sacanagem, não tem nada na torre, mano. Não, eu vou me embora, que eu não aguento ser roubada assim na cara de pau, não. O Cristal viu que não tinha nada aqui, meteu o pé. O quê? Nem ele é muito ladrão, véi. Caraca, malandro, que maluco é essa, dois aqui, cara? Tá maluco aqui comigo, já vai um. Opa, o que vem aqui, clã, vem aqui que eu vou cair, clã, vem aqui que eu vou cair, clã, já oi, vem aqui. Oi, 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 oi. Só tô tá com arma de rush. Ele tá muito tecado, Cristal. Tá aqui dentro esse mundo, finalizou. Opa, tomei nas costas, hein. Ai, ai. Da onde que foi, eu não sei. Derrubei um, tava na casa L. Na casa L? É, derrubei. Ah, alguém quer a 12 aqui? Você acha não, vai. Ok, vamos lá pegar meu mapa? Bora. Tá marcado. Preciso no mapa. Completar a missão. Tinha a cara aqui vamos em cima. Vamos todo mundo junto, tá, gente? Eu falei já. Não, você falou Kel. Kel, vamos lá buscar meu mapa? Já tá no espírito de competição, né? Percebeu? Ela disse todo mundo! Não, brincadeira, se tu vai, brincadeira, tu vai essas meninas. Minha arma tá um lixo. Olha, cara, aí, Nara. Tô com 55 só.
Ai, tá bugado. Caramba. Finalizou? Tá, um matou gigante. Caiu direto? O da pedra? O da pedra. Caiu direto, não. Caiu direto. Não, não tinha nada. Ah, tá. Deixa eu pegar essa escada. Caramba, aqui. Bugou tudo, véi. Ficou com quantas agora? 100. 108. Pega mais 30 mais aqui. Joguei aqui. Eu estou com 93 alas. Jogou 30. Olha aquele espantalho, olha, pensa que é gente, mano. Chama meu drop aqui. Olha o drop onde caiu. Dá pra pegar lá, não dá? Tem aqueles pneus, não tem? Kelzinha, dá. Tá de olho grande no drop? Kelzinha, com certeza, eu não tenho nada. Sai do meu drop, cristal. Eu não tenho nada, estou falida. Kelzinha, larga a mão, sem olho grande. Mas não dá pra mim chegar aí não, por onde eu pensei. Mas acho que ali tem, do outro lado tem pneu. Tem cara aqui, ó, no celeiro. Bosta, tem cara. Qual o celeiro? No celeiro do... Aqui do 195. Ah, eu vi, eu vi, eu vi, eu vi. Ah, já pegaram. Ilusão. Ah, tá. O cara tá correndo. O cara tá correndo. Foi pra garagem. Tá correndo, tá correndo, tá correndo. Correu. Correu aqui pra trás. Uma atrás. Eu já tô aqui. Se eu morrer, morri. Será que ele correu pra onde? Factório? Aí em cima da casa. Jogou. Matei. Granada. Matou? Cadê o loot dele? Tá aqui em cima, pendurado. Nossa. Não, vou nem pegar já os olhos. Muito grandes, kit, já. Muito kit, muita coisa. Caramba, que ligeireza do caramba, vai. Cristal, cristal é muito ladrão, mano. Eu tô sem AR. Será o Benedito? Pega aqui, porra. Vou jogar no caminho. Pra mim? Não, pra Kel. Ela, o que que ela quer? Pegou, Kel? Vou pegar agora. Vamos lá roubar o drop? É bom. Eu quero chamar o meu. Bora lá roubar o deles. Quer nem na outra partida que a gente foi? É. Véi, o drop ficou rolando umas 10 vezes. E a gente querendo pegar ele rolando, rolando. E quase trocando. E trocando ainda. Olá. E trocando com os caras. Esperando ele descer. Mata logo ele aí. Tá lá no Como drop. É que mata? Tem tô um tomando aqui, ó. Tomei, olha lá. Tomei lá de cima, gente. Eu salvo. Deixa ele me executar, não. Boa. Tem 37 me vendo, é isso mesmo? Tem um lá embaixo, ó. Foi o que eu tava tocando. Sai da frente, gente. Caralho, você burão, tá gente. Presa. Você tá presa. Caralho. É... Nossa, acertou um em mim ainda, viado. Rebenta aí. Cadê ele? Ai, ai, ai. Bosta. Derrubei dois. Eu tô atrás do gelo. Caralho, peguei ele no alto. Toma, caramba, seu otário que... Aqui é tuba. Esse squad é sinistro, galera. Show, show, show. Bota o like aí que foi top, galera. Foi top mesmo.
Finalzinho foi eletrizante aí, mano. Caraca, compadre. Valeu, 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 galera. Valeu, Ionara, Kelzinha e Cristal. Salve. Estourei o ouvido de vocês agora, não estourei não. Não.